O amor de Deus por nós não se limitou a ficar na Eucaristia para ser o nosso consolo e fortaleza, o nosso alimento para reparar as nossas forças nas lutas da vida. O Senhor bem sabia que precisaríamos de luz além de comida, orientações além de alimento. Por isso, estabeleceu a hierarquia da Igreja, para nos falar através dela, tal como disse: quem vos escuta, a mim escuta. Saber distinguir o bem do mal, a verdade da mentira, é um grande dom que o Senhor nos concedeu com a sua palavra e continua a conceder com os ensinamentos do Papa e dos bispos unidos a ele. Propósito: agradecer a Jesus que tenha ficado na hierarquia para continuar a ensinar-nos através do Papa e dos bispos e sacerdotes unidos a ele. A forma de agradecer será conhecer os seus ensinamentos, aceitá-los e pô-los em prática.